Você pode ser o maior ébrio, nas drogas um grande viciado, o bandido mais temido desta terra, malfeitor ou exterminador. Pode ser a pior prostituta que frequenta o mais baixo cabaré. Se a sociedade te rejeita, porém Jesus te aceita como você é. Porque Jesus para o teu caso tem saída. Só Jesus Cristo faz transformar a sua vida. Se para muitos você já não vale nada, mas para Jesus você tem todo o valor. Você hoje pode ser vitorioso e ter a sua bênção alcançada. Ame a Cristo e deixe o mundo enganador, e você será para sempre um eterno vencedor. Você pode ser o maior traficante, homicida, sequestrador e assaltante, a pessoa mais errada que existe, um delinquente que ultrapassa o limite. Pode ser o pior marginal, salteador semelhante a Barrabás. Se a sociedade te recusa, mas Jesus te abraça do jeito que tu estás. Porque Jesus para o teu caso tem saída. Só Jesus Cristo é quem transforma a sua vida. Se para muitos você já não vale nada, mas para Jesus você tem todo o valor. Você hoje pode ser vitorioso e ter a sua bênção alcançada. Ame a Cristo e deixe o mundo enganador, e você será para sempre um eterno vencedor. Ame a Cristo e deixe o mundo enganador, e você será para sempre em sua vida.